Cadê? Cadê? Tá lá? É um coisa, mas chama chorozinho. É um chorozinho. É um choró, cara. A rua, não, cantinho ali com a rua. Esse é o choró, é o famoso choró. Esse é um chorozinho. E filmar ele mais de pertinho, mas a gente tá deixando de trás desse pau. Ah, carregar, tem que filmar direito.